atitude. Porque esse exame unânime. O vencedor é atleta da CTC Hamilton. Deus, me faça forte a todo instante, pra que eu possa ir mais adiante. Quero ser rocha pra suportar a dor e assim como Gandhi, difundir o amor. Quero poder vencer o que é difícil e nem ser um